Fala galera, aqui é Diego Oliveira do canal Anatomia de, das Artes Marciais. Hoje o tema do vídeo é muito Casca Grossa. Hoje a gente vai falar de uma luta muito legal pra lá de massa. Hoje a gente vai falar de uma luta brasileira, conhecida como Equidor. É agora mesmo, então se liga aí! Antes de qualquer coisa, senta o dedo nesse like, se inscreve nesse canal e ativa o sininho para não perder mais vídeo não. Você já fez isso? Já fez? Já verifica no vídeo que aí, está tá cheio aí de coisa boa para vocês. Tem livro meu, tem endereço para você entrar na Silate, se você quiser, está de João Mulevade. Na Tiger Martial Arts, Rua Fernão número 93, Bar Rosário, próximo ao Wizard. Vem treinar. E venha conhecer uma arte marcial orindo da Indonésia, Malásia e Singapura, que vai mudar a tua vida, ok? Bora lá? Bora lá. É, cuidou. Essa arte marcial brasileira, por mais que não pareça, né? Um nome estranho, né? É uma arte que nasceu em 1991 mais precisa vir de um dia 9 de maio, no estado de São Paulo, e é e foi fundada pelo, pelo mestre Francisco Garcia Ruiz. Tá? Que tem formação em educação física, mas é cuido. O que quer dizer isso? Qual que é a ideia dessa luta que a gente ainda não tinha trazido aqui no canal, mas que é uma luta brasileira. Calma que eu vou te contar isso a partir de agora. Baseado nas técnicas de outras artes marciais orientais, como Kung Fu, Karate, Judo, Aikido, Jiu-Jitsu, Taekwondo, Kendo, Capoeira, Rap, Kido, Boxing, entre outras, o Aikido é uma arte marcial que ensina o caminho que deve ser trilhado em harmonia com todos, evitando assim erros necessários. Este caminho tem sua ética e suas normas, que estão escritas, está sendo essa está na própria natureza do homem e quando triado ocorre corretamente traz vitórias e sucessos é sobretudo uma arte marcial que põe à prova o caráter personalidade a, e a alma de quem treina ao produzir uma luta interior no praticante faz com que este desafie e vença a si mesmo adquirindo autoconfiança foi criado na necessidade de defender o próprio caminho e na vontade de equilibrar a força, a saúde física e mental. Nessa atividade, por assim dizer, são treinadas especificamente técnicas de ataques, chutes, defesas, agarramentos, acrobacias, armas específicas, quebramentos de materiais, entre outros. Estimulando o raciocínio e memorização do praticante através também de exercícios de concentração, relaxamento e meditação. Além disso, propicia no aluno o desenvolvimento e melhoramento das habilidades motoras, capacidades físicas e integração social, aptidão e prontidão, inteligência, sensação e concepção, além da imaginação, ajudando também no desenvolvimento muscular, cardiovascular, pulmonar, postural, articular. E motor, o que auxilia no tratamento de bronquite, pé chato, problemas de postura, entre outros. A hierarquia dessa luta, tão assim, diferenciada, se dá da seguinte maneira: para o cuidou, a faixa mostra visualmente o grau de aprendizagem do aluno, em que o aluno deve respeitar a sua faixa, pois ela, ela não pode. Ele não pode sentar em qualquer lugar, apenas no chão. Não pode beber ou comer. Deve sentar com uma postura ereta, sem encostar-se na parede, não podendo ser lavada como como respeito. Em outras palavras, a faixa aqui ela é muito mais um sinal de respeito, tá? Que não deve ser jogado levianamente. Eu me lembro de uma história, abrindo uma becha aqui do Taekwondo. É que o meu mestre dizia que quando a gente recebesse uma faixa, a nossa faixa, já que o Ticotô tem faixa também, é, a gente nunca pode jogar ela no chão, porque ela, ela é um sinal de respeito, tem que ser respeitado. Jogar no chão é um sinal de desrespeito. Eu lembro que, inclusive, ele até xingava os alunos que deixavam a faixa no chão para trocar de roupa, assim, ele até xingava eles. Lembrei disso aqui agora, é, contando para vocês a origem do Ekuido. Continuando, ah, então, o Ekuido, ele tem uma ligação muito forte, eu percebi durante a minha pesquisa, que ele tem mais características parecidas com Karate e com Taekwondo do que com qualquer outras lutas aqui mencionadas. Ele tem sim técnicas de projeção, torção e mobilização, como é no Judo, Jiu-Jitsu e Aikido. Porém, aquela ideia de pá né, que no caso do Taekwondo é o, quebra é o quebramento, ou mesmo no. no, no lá no, no, no Karate, que é o Essas técnicas de demonstração são fortes também nessa luta. Como é no Kung Fu também, uma demonstração de Qigong, por exemplo. Enfim, esse vídeo é um para você. Deixa o seu like, cara se inscreve nesse canal e ativa o sininho para não perder mais vídeo nenhum. Ah! Um detalhe, se você tem alguma sugestão aí de vídeo pra gente, deixa aí nos comentários, que a gente vai ver o comentário. Como eu, quando, eu, quando eu vi o comentário de vocês, tá? Sobre uma, uma pessoa aí, tá? Um inscrito que falou sobre o diamanga. A gente gravou o vídeo sobre o diamanga. Se você tem uma sugestão de vídeo, dá aí nos comentários, tá ok? Como eu costumo dizer, tamo junto.